Tem áudio, som, agora sim. Será que alguém game over? É o Quesco? Cadê? Chega aí pra nós mostrar pro pessoal aí. Aí, não dá pra nós falar aqui pelo jogo, não? Eu nem tô vendo, mano, quem tá na live, viado. Porque eu tô vendo, eu tô com você pelo PC, pelo celular. Cadê? Você tá na sessão comigo? Você tá na sessão comigo? Vixe, nós nem tá na mesma sessão. Me convida de novo aí. Deixa eu ver. Aceitar convite, aí. Tô chegando. Vamos ver esse mod menu. Mod menu. É, exclusividade do meu canal, mod menu. Deixa eu ver quem é que tá aqui. O pessoal deve estar danzado de mim já, mano. Aposta, mano. Olha lá o King. Salve, King. Fala, parceiro. E aí, King. Nós tá agora no GTA Online do PC. E aí, Sam? Vamos testar uns mod menu. Mod menu exclusivité. Ah, chegou o Munamu. Chegou o mini Munamu. A Bad Queen Minamu. Que não é Bad Queen, é a minha Lalazinha. Oi, minha vida. Vamos testar aqui o mod menu do Scoo. Deixa eu voltar pro jogo, galera. Eu não consigo ver o bate-papo. Ó, o Scott! Scott! Cadê? Ó, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu tô level 1, tá? Dinheiro não tem nenhum. Eita, ó o Skull, ó o Skull chegando. Galera, só pra vocês entenderem como vocês é os parceiros aí da gente. O Skull instalou um mod menu no GTA Online. Olha só que massa. Olha as rodas do carro dele, mano. BC, e aí, Minimu? Olha só. Oxe, tem um carro dentro do outro aí. Que viagem, mano. E aí, Scoo, e esse traje aí, truta? Mostra pro pessoal aí do que você é capaz. Tô level 1. Mostra aí, mano. Faz alguma coisa. Caraca, me dá um traje desse aí, Joe. Cê é louco, mano. Cê é louco, mano. Eu tenho que ficar perto? Transação. Olha lá, galera, o dinheirinho contando. Ai, papai. Nossa, que mabe. Caraca, de Money Lobby. Olha, show. Os maiores picaretas do GTA do PC online, hein? Eu nem vou instalar isso aqui pra não ficar mal acostumado. Deixa o chefe aí fazer esse trampo aí. Oxe, já tô com... Nossa, mano, já tô com 50 mil, Joe. Nossa, Joe. Aí, galera, Money Lobby, ó, no Xbox, pra quem tá chegando aí, ó. Money Lobby no Xbox, mano. Tá ligado, Joe? Aí, ó. Ó, só grana na moringa, ó. Que isso? Transação da Rockstar falhou. Vixe, vamos pego o Skull. Vixe, moiou, cachorro. Vixe, cachorro. Vixe, mano. O que aconteceu? Mano, tá dando um erro aqui pra mim, Joe. Olha lá, ó, transação falhou, pois os servidores da Rockstar receberam muitas solicitações do seu jogo. Por favor, tente. Ixi.
que aconteceu, Scoo? Fomos pego? Por que que pra mim tá bugando? Quedas no... Vixe, mano, você afetou o servidor da Rock Stadio. Quedas no servidor. Ah lá, mano. Ah, bugou. Ah, bugou, mano. Mas eu nem fiz nada, Joe. E agora, mano? Quem me matou? E olha lá. Qual foi, tio? Não, chovendo dinheiro. Tá chovendo é bala que você me matou. Aí, parou de bugar. É, exclusivity no canal, modo menu do Xbox, hein, molecada? Logo mais nós vamos mandar lá no canal, lá, modo menu. Zoeira. Ah, bugou lá de novo, mano. Ah, mano. Tá, mas como é que eu saio daqui, mano? Ah, mano, vou ter que fechar tudo? Me mata de novo aí. Mano, bugou, velho. Vixe, mano. Ah, o que tá acontecendo, Joe? Me mata aí de novo, que eu vou trocar de... Sei lá que eu vou... Não, tá cantando, mas, pô, eu tô com a tela preta aqui. Não, pô, o pessoal quer assistir a parada aqui, Joe. Eu quero que você mostre aqueles bagulho louco lá, mano. Ah, mano, eu não consigo sair dessa tela. Eu preciso sair daqui, velho. Me mata aí, Scoo. Me mata aí. Ah, que bosta, velho. Ah lá. Aí eu vou sair rapidão agora daqui pra ver qual que é a parada. Vou fechar o jogo e abrir... Sai do jogo. Ah, não sei, né, mano, o que tá acontecendo. E olha lá, fechou geral. Qual foi? Vou abrir de novo. Banimento em 5 minutos? Não, e olha que eu nem fui eu o picareta da história, mano. Qual foi? Tô abrindo aqui de novo, galera. Galera, aguenta aí, galera. Vai, que você já bugou tudo, cara. Então vai, muda aí. Olha lá, mano, o GTA não quer nem abrir, mano. Pego. Parabéns, você foi trapaceiro em 5 minutos. Vixi. Ocorreu um erro durante a atualização do Grand Theft Auto. Aplicativo aberto. Veja o site. E... Ah, não. Agora abriu. E muito bugado, mano. Deixa eu ver como é que tá a live. Ô, oh, mano. O King Pistola, você fala espanhol, mano. Você é louco, mano. Eu vou trazer um personagem de outro país, mano. Lá no roleplay, parceiro. Eu vou trazer o muçulmano muito louco, mano. Tá ligado? Cheguei agora, me chamo Mohamed Zogbi. Entendeu, King? Novo personagem. Tô chegando, papai. Lógico que eu tô online. Ô, Lala. Minha vida, você já tá com internet já? Você já quer entrar aqui na sessão? Ah, é que eu não tô vendo, tá? O chat, tá? Agora que eu vim ver. Oi, Rei Gliteiro! Fala, parceiro! Valeu, parceiro, tamo junto. Tamo zoando aqui um pouco no GTA Online do PC, mano.
Que o mod menu, tamo vendo como funciona aqui o Bronx, mano. Ah, ô louco lá, você tava me gorando no ban? É isso? Ah, que isso, mano. Puta, mano, eu tava sendo gorado pela minha própria Mara, mano. Não acredito, mano. Eu vou voltar lá pro Líbano, da onde eu vim, mano. Vou voltar, mano. Que isso, mano. Valeu, Glitter. Obrigado, irmão. Como é que tá o canalzinho lá, parceiro? Parece que tá meio devagar lá, irmão. Não tá postando muito conteúdo lá, não? Deu uma desanimada, parceiro? O que que tá pegando? O que aconteceu, Isco? Deu, bugou o mod menu? Ô, mano, você nem subiu meu level lá, Joe. Ô, mano. Não, quando nós já se trombar na sessão, já... Olha lá, Skull saiu. Deixa eu chegar na sessão. Ah, amor, internet só quinta. Ah, amor, tá bom. Mas quinta-feira nós entra aí, nós vai... O Scoop vai upar sua conta pra você também. Pode pá. Faculdade e trabalho? Aí sim, Gliteiro, né, mano? É a parada, né, irmão? É a vida mesmo. Tem essas responsabilidades, né, irmão? Mas aí, não para não, mano. Seu canal é top pra caramba, velho. Você traz os bagulho em primeira mão antes de qualquer um, velho. Antes de qualquer um. Eu mesmo já... Várias vezes aí me enroscando nos glitch dos gringos lá pra... Pá, tô tentando fazer, tô desembolando daqui a pouco a notificação. Gliteiro postou. Quando eu vou ver, é o glitch que eu tô tomando mal, sua, você já trouxe o bagulho em primeira mão e tal. Tô ligado que às vezes dá uma desanimada, o pessoal é meio ingrato, né, mano? Não compartilha, não deixa like e tudo, mas... É meio que uma fase isso, mano. Meio que uma fase aí, cê é top, pô. Sempre que puder, traz uns vídeos, pô. Traz uns vídeos, parceiro. É, mano, dá pra falar pelo Discord, Scu. Ó, eu vou. Puta, como é que eu vou chamar esse. Ô, Scu, eu tenho que te mandar o Discord do meu canal pra você entrar, mano. Jigsaw. Puta, o Jigsaw excluiu mesmo? Ah, é verdade, eu vi os caras falando, mano, que ele tinha excluído. O bicho é louco demais, mano. Ele também é um dos que desanimou demais, ó, o Gliteiro. É foda, irmão. É embaçado, parceiro. É complicado, mano. Caraca, é verdade. Agora que você falou, eu vi falando aí. Até esqueci de perguntar pra ele, mano. O que aconteceu, velho? Pode crer, velho. Bicho é louco. Ah, ele tá em outra vibe agora, mano. Ele entrou em outro ritmo, Gliteiro. Ele entrou em outro ritmo, mano. Pera aí que eu vou mandar o convite aqui pro Skull, galera. Ô, Scu, entra aí, mano. Aí você vai lá no chat geral e manda um salve lá, que eu vou te dar a tag de convidado ao vivo. Aí você vai entrar lá na sala de live, entendeu? Aí você clica e entra na sala de live que eu vou entrar lá. Você vai ver eu lá já, já vou pra lá. Pera aí, deixa eu vir aqui pra sala de live. Aí eu aqui. Pronto, vamos voltar pro GTA Online. Vou colocar o chat aqui pelo. Vai sair, Dudu? Tá bom, parceiro, é nóis, mano. Tamo junto amanhã. Dá um salve na hora que você puder estar tranquilo. Não, amanhã não. Tô de boa.
Amanhã é só gravando. Fechou, irmão. Bom descanso, parceiro. É nóis. Valeu. Que isso, tamo junto. Eu que agradeço a força de sempre. Valeu, mano. Ô, louco, esse áudio daqui tá muito alto, né, galera? Do jogo. 30 horas pra poder entrar. 11h30, pai. Deixa eu entrar aqui no canal aqui, no secundário. Pra me ver o que que tá pegando, galera. Que eu não tô vendo vocês falando no chat. Vamos lá. Levou o canal do Dago e tudo. Pode crer, o bicho tava brabo, mano. É verdade, ô Gliteiro. O bicho é loucão, mano. Caraca, como é que tira o áudio daqui, mano? Aí. Agora sim. Boa, mano, eu não entro mais no online, não. Será que eu levei um ban já? Puta. Será que eu levei um ban de associação ao mod organizado? Aí eu aí no online de novo. Tô no online. Cadê o Scoo? Scoo nem entrou ainda. Vamos, Scoo, cadê você, mano? Clica aí, entra no Discord aí, dá um salve lá no chat geral lá. Digita lá salve, eu vou te dar a tag de convidado ao vivo e você clica na sala de live. Eu já tô lá, doido. Foi bugado, mano. Vamos ver como é que é os procedimentos aqui. Calma, Joe. Vai, malandro. Deixa eu ver se ele me deu um dinheirinho. 68 mil. É, já é alguma coisa, né? Já é alguma coisa. Deixa eu ver esse carro aqui. Vixe, música, mano. É doido, mano. Que isso, mano? Ixi, olha o NPC, vai me pegar. Oh, qual foi, maluco? Vai morrer. Puta, vou. Ih, caramba. Como é que. E agora, vai? Você não tava atirando em mim aí, Joe? Qual foi? Você não tava atirando aí, vagabundo? Será, viu, mano? Você já tá na sala de live? Você já tá na sala de live? Você deu um salve lá no Discord? Ô, escuta mesmo, mano. Ô, Scoo, você tem que dar um salve, mano. Dá um sinal de vida lá no chat geral, mano. Que eu vou te dar tag de convidado ao vivo. Aí você clica na sala de live e entra lá, irmão. Você é ruinzinho de entender as coisas, hein? Ai, caramba, a polícia, velho. Ô, que bosta. Nossa, a polícia tá vindo a milhão, Joe. Ah, morri. Ah, era.
Ai, cadê o escudo, pelo amor de Deus, aqui, ó. Aí, Scu, agora clica lá na sala de live. Vai lá, sala de live. Eu tô lá. Clica lá e entra na sala. Aê, miserável. Tô. Eu vou soltar sua. Eu vou. Ixi. Tá. Ixi. Abaixa esse som aí, mano. Você tá me escutando por onde, doido? Me manda o convite da sua sessão aí pra nós continuar o nosso. Pai, mano, me manda o convite da sessão aí, Joe. E aí, mulher, toma. Sai de perto de mim, mano. Fica perto de mim, não, sua louca. Iago. E aí, Igor? Fala, parceiro! Tamo junto, irmão. E aí, a cidade tá meio fraca lá. Eu ia entrar lá, Igão. Tava fraquinho, cara. E tô aqui no GTA Online. Aquele dia você me convidou pra entrar, mano. No GTA Online. Nós tá aprontando aqui, eu e um parceiro meu aqui. Qual é que é, parceiro? Tamo junto, mano. Valeu, tô precisando abrir umas lives lá no canal principal lá, Igão. Do roleplay massa lá, irmão. O que que você acha de nós montar uma equipe aí pra fazer um roleplay massa lá, irmão? Fala aí, Sinho. Salve. Tamo junto. Olha aqui, aí, irmão. Me convida aí. Não entendi. Você não tá me ouvindo? Será que tá pressionando para falar, mano? Tá me ouvindo, Scu? Ah, e aí, Scu? Agora tá ouvindo, né? Não estamos na mesma sessão, não. Me convida aí. E o Igão? E o Igão da P... da... do PC? Polícia Civil, tá aí na live? Grande Sinho. Me convidou, Scu? Deixa eu ver. Ixi, que bugado, mano. Aqui, tá aqui. Ah, mas não. Oh, ficou bugado aquela hora, mano. Ficou bugado aquela hora, velho. Ó, tô na sessão. Ó, aumenta meu level aí, mano. Você não consegue aumentar o meu level, não? Deixa eu ver onde você tá. Você consegue chegar mais rápido em mim do que. Você tá lá no Eclipse Tower, mano. Olha o gráfico aqui também, é massa demais, hein, mano. Eu não sei se o pessoal da live tá vendo o gráfico aí, mas tá como? 4K. Aí, eu tô pegando as manhas no teclado, viado. Olha eu aqui, já tô na mesma rua que você, já. Eu.
O que você tem pra nós aí, mano? Tem um bagulho do bom aí, mano? E aí, Joe, tem um bagulho do bom, hein? Um bagulho do bom, hein, Joe? Você não tá ouvindo o som do jogo? Pera aí. Não, não, é o pessoal da live lá. Ué, mas o som do jogo nem tá habilitado aqui. Ué. Vamos ver, vou soltar o seu som junto. Vamos ver. Ué. Ué, mano. Aqui pra mim nem tá habilitado o som do jogo, mano. E aí, tem seu celular aí? Hã? E. Qual foi? Dispositivo de captura. Oxi, que estranho, mano. Ué, o dispositivo. Oxi, como pode isso? Pera aí. Ah, aqui é pra dropar. Oh. Effects. Agora o pessoal deve estar ouvindo sua voz, provavelmente. Lá, tá. Tá, o pessoal tá ouvindo sua voz. Ué, mano, mas dispositivo de ca. Oxi, mano. Que viagem, velho. Dispositivo de captura de vídeo. Aqui tá habilitado, mas lá não. Como que lá tá e na outra cena não? Caralho! O que foi? Ô, não grita não, noia. Ai, desculpa. Que foi? Você me matou? Eu não. Caiu um NPC com a 12 e te deu um tiro. Mano, eu não sei o que tá acontecendo. Eu acho que é bug do meu OBS, cara. Ele não tá aparecendo o dispositivo de captura. A placa? É, mas não, é nessa cena, ó. Eu tenho duas cenas. Eu tenho a cena. E aí, mano, tá dropando o carro aí, doido? Pessoal, eles vão ter qual? Nossa, logo Space. Nossa, mano, sempre quis andar nesse carro, mano. Caralho, deixa eu andar nele, mano. Cê é louco, hein, Joe? Será que ele tem um turbo especial? Sei lá. Olha o barulho dele, que da hora! Ah, o pessoal não tá ouvindo, né, mano? Então você vai ter que fazer, sabe o quê? Vai ter que deletar lá no ABS a placa, tudo, a sua placa, a parte da placa de captura, e adicionar de novo o logo som. Siga o passo. Tá, pera aí. Não, eu vou adicionar a placa de captura aqui na cena que eu tô, mano. Ó, porque assim, ó, eu tenho duas cenas. A cena do Xbox, mano, tá aqui, ó. Tem dispositivo de captura de vídeo. Esse é o som do jogo. Tá ligado? E o microfone auxiliar, né? Na cena. E o desktop. Só que na cena do roleplay, que é o que eu tô transmitindo aqui, só tá desktop e microfone auxiliar. Agora sim? É sério que vocês estão ouvindo agora o som do jogo? E aí, Joe, desce do carro aí, mano. Na moral. Não, que o quê, mano? Que o quê, mano? Que o quê, truta? Que o quê? Tu já me matou uma vez, hein, mano? E essa arma aí? E essa arma aí? Atirei. Não mata, não? Atira. E olha lá! Otário. Miserável, mano! Atirei. Olá, agora tá. Você tá ouvindo aí o som do jogo bonitinho? Os tiros aqui, tudo, ó. Ô, aumenta meu leva aí, Joe. Calma aí, tô procurando onde é.
Enquanto isso, eu vou andar nesse carro aqui, mano. Sempre quis um desse. Olha o barulho dele. Olá, você tá ouvindo o barulho do jogo agora aqui, ó, do carro? Olha que da hora o barulho dele. Que da hora, mano. Caramba, mano. Eu acho que aqui é o level. Qual que você quer? Level? Eu acho que sim. Manda aí um 120 aí pra ver. Tô no level 1 ainda. Não? Não, até agora nada. Será que eu tenho que ficar aí perto? Eu acho que sim, cara. Vou colar aí. Tem que estar aqui perto porque eu tô selecionando você. Então tem que estar mesmo. É, o mod menu ele é assim mesmo, mano. Vamos ver agora. Oxi, fez um barulho de alguma coisa aqui. Isso. Sei. Não. Usar as armas. Nossa, você me... Nossa, tô cheio de arma agora, viado. É. Ih! Vai, não mexe comigo não, Joe. Aí, que da hora, hein, mano. Agora eu levo. O meu personagem tá bonitinho. Vamos ver a cara dele direitinho. Olha o bigodinho dele, olha o bigodinho. Olha o bigodinho, olha o bigodinho. Opa. Dinheiro? Puta, não, não dá dinheiro não. Dinheiro vai dar merda, mano. Vai bugar, mano. Vai bugar. 89, 90. Não, cara. Me dá level, cara. Pelo amor de Deus, mano. Chega de dinheiro. Eu tô tentando ver a porra do level ali, não acertando. Chama uma nave. Uma nave espacial aí, mano, pra mim poder fazer um peão. Chama aí. Isso aí eu acho que eu lembro. Vai, mano, todo mundo circulando. Vai. Fica na paga, ô. Qual foi, tio? Olô! Oh! Qual foi, ô? Ô, vai, tio. Na moral aí. Ah! Tô merda. Cadê? Nossa! E aí, mano? Eu tô... E aí, Joe? Vou sair. Nossa, mano. Que da hora, Joe. Quem já viu isso aqui? Ô, oh, cara, nós é OVNI, mano. Deixa eu entrar aí, mano. Ai, caraca, Joe. Esses caras são muito loucos, mano. Aí, me dá invencibilidade aí. Como é que Como é que eu entro na nave? Eu não sei. Eu tô saindo. Vou entrar. Aí. Deixa eu ver aí. Se eu consigo entrar. Tem que saber o botão pra entrar, né? É o F, mano. Ó, a polícia tá me matando, mano. Ih, eu entrei outro carro. Ih, mano, eu não consegui entrar, mano. É, eu vou dar um pra você, tá vendo? Ah, morri, tio. Que isso, mano. Isso é chata, mano. Insuportável, mano. Olha lá. Olha que da hora, mano. Caraca, o tamanho da nave, tio. Ai, caramba. Deixa eu virar o Thanos, cara. Sempre quis ser o Thanos, mano. Dá um personagem aí, cara. Super-Homem, um Batman. O Thor, mano. O Lego Vingadores todo, velho. Você é louco, mano. Deixa eu entrar aí, Joe. Entrei. Como é que eu vou aqui? Aí é igual... aqui entrei o quê, mano? Entrei no carrinho aqui, miserável, mano. Enganou. Ah, mano, eu acho que eu não consigo entrar nesse aqui, não. Você tá dentro.
Tô dentro ou não, irmão. Então pega voo aí pra ver. Mas quando você tá Eu configurei o meu controle, meu. O meu é o F, irmão. Eu sei qual que entra nos veículos, é o F. Só me matar aqui por causa desse polícia chato aqui, tá? Ó, eu tô aqui, ó. Não tô dentro. Eu vi você entrando na... No... Eu vou ver se eu consigo te dar um. Vai, mulher. Some daqui. Vai, mano. Rala. Mulher miserável, mano. Ela fica parada aqui, mano. Vai, caralho, anda! Tira esse carro daqui. Ah, a polícia miserável, velho. Ah, não dá pra te dar esse aí, não. Não dá, irmão. Acho que não dá pra me entrar nesses baratos, não. Dá esse seu pizza, ó. Aqui eu já vi, né? Evento ativo. O que seria isso? Ó, polícia. Vai morrer, Dio. Hã? Ficando bom nisso aqui, hein, Joe. Pegando as manhas no online aqui, quando eu chegar lá no Holy Places, vai ver esses ladrão aí. Tá dando nada em você aí, não? Hã? Acontecendo nada aí, não? Que tá acontecendo alguma coisa? É. Não, mano. Morri. Bugou tudo. Ah, mano. Tem alguma coisa diferenciada aí? Procurando. Essa é a polícia miserável. Ô, oh, dá pra você me dar um traje, não? Ué? Caraca, você apareceu aqui do nada, mano. Trollar. Ixi, tem várias trollagens. Os caras ficam atrás. Eu já vi umas trollagens muito loucas no roleplay, uns vídeos, mano. Que tá acontecendo? Um leão te fudendo. Um leão me fudendo? Mas eu não tô vendo nada. Oxe, esse cara aqui. Que isso aqui? Duplicou? Toma na cara, sai de perto de mim. Ixi, mano, o que você tá fazendo, mano? Você tá duplicando o... Vixe, tô sentando porrada em todo mundo. Vixe, mano, o cara sacou a arma pra mim aqui, mano. Pô, Skull, caralho. Você mandou, mano. Que isso? Calma aí, nice, seu pitch. Nice, seu pitch, Zé. É a melhor opção pra você. Nice, seu... Coisa boa. Nice, seu pitch, meu... Meu saco, Joe. Você me voa. Você deve estar imortal, eu acho. Cadê você? Deixa eu ver se eu tô imortal, peraí. Que nossa, muda de arma aqui, mano. Aí. Eu não sei como é que muda. Você nem tá me acertando, mano. Então. Ô, oh, mano, eu sou um merda, mano. Eu não sei nem mudar arma aqui, velho. Sabe? Ah. Eita porra. Vai, agora não tá imortal mais não. Oi, mano. Cê é louco, Joe. É tab, né, mano? Ah, segura o tab. Eu ponho aqui, seguro o tab, aí muda a arma. Aí eu ponho na arma que eu quero, que nem vou vir aqui. Na metraca, seguro o tab e mudo. Ah, agora sim. Vai morrer, desgraçado. Tô de mini. Cadê você? Tá me vendo, não? Não, cara. Não tô te vendo nem no mapa onde você tá. Tô ligado. Miserável, hein? Aqui, ó. Cheio de trambique. Ó você. Ê, não tava imortal, não. Não, não tava. Tinha tirado. Cara, o que que eu posso fazer aqui? Existem outros modos de menu, né, mano? Por que? Isso aí tá muito fraquinho? Ah, não tô conseguindo. Eu queria um passo ao level. Então, eu também queria que você upasse meu level, cara. Ah, vamos lá, calma aí que eu vou tentar aqui de novo.
Ó, playlist, all player. All player. Bom. Eita porra, o que aconteceu? que você fez? Oxe, eu morri agora. Você tá doido? Eu nem vi o que aconteceu, mano. Cara, vim parar no outro quarteirão, velho. Será que é isso aqui? Vamos ver. Vou descobrir rapidinho, pera aí. Só um minuto. Vai no manual. Ah, tô com 100 mil. Mais ou menos, né? Mais ou menos. E aí, lá, o que que você achou? E aí, Vitinho Games? Fala, parceiro. E filhote do Bola. E aí, ô, como é que tá seu pai? Sumiu, mano? Ó, o cara aqui tá algemado, mano. E aí, Joe, tá algemado aí? Deixa eu te desalgemar, tio. É nóis, caralho. Ô, quando você morre, dá dinheiro demais, mano. Olha, mano, dropando escudo, olha. Nossa, mano, olha lá, tá dropando dinheiro. Vixe, tinha que te matar mais vezes, mano. E aí, cadê o Bola, o Vitinho? Sumiu, mano. Ele, mano. Gostou lá? É, deixa sua internet voltar aqui, não vai... Nós já vai tá craque nesse... Nós não, né? O Skook é o mestre disso aí, ó. Eu tô de boa, só vou usufruir. Quem tem amigo hacker, chega a Roma. De disco voador. Ele abandonou o Xbox? Por quê? Cansou de GTA? GTA é vida, velho. Vamos ver aqui qual é. É, então, lá, isso aí eu não sei, né? Eu acho que não, porque a conta é a mesma, entendeu? Se levar ban online, já era. Eu acho que já era o roleplay. O Skull é patrão, né? Ah, eu abandonei o Xbox? Não, pô. Oxe, postei um vídeo lá hoje. Eu tava 5 dias sem postar nada, minha internet tinha dado pau, mano. Ô, cala a boca, mãe. Minha internet tinha dado pau, velho. Aí voltei hoje na atividade. Aí normal, agora eu vou arregaçar. Xbox pode abandonar, né, irmão? Logo mais nós vai tentar estar no PS4 aí, se Deus quiser. Também. PC não para, PC não pode parar também, né? Vamos tentar se dividir nos três aí. Mas por enquanto é Xbox e PC mesmo, roleplay. Nossa, olha o Skull, mano. Ele ligou o... Meu Deus, mano. Fala aí, tá me ouvindo? Tô. O que você ligou aí, mano? Não liguei nada. Esperando ver o que que tá falando. O que seria isso? Ah, não. Não, Vitinho, eu não tô mais no Eli pra lá com os moleque, não. Deu um... Restaurou o servidor lá e zerou tudo. Entrei pra Força Tática. Tô de polícia lá. Logo, logo vou trazer uns vídeos da hora lá no canal, no Hermano lá, mano. Alô. Vida policial. Vixe, mano, você tá jogando um refrigerante aí, Skull. Ah, é? Ah, tá caindo paraquedas agora. Eu quero saber o que seria isso. Vai fazendo aí, vamos testar, mano. Drop money. Pá. Aqui não seria o Power. Não, Bitinho.
Zerou o servidor, mano. Os moleque que era do Elipa lá. Saiu, entendeu? Aí eu tinha coleta com os moleque lá. Aí eu vou fazer isso. Não tinha como eu entrar no Elipa, sendo que os moleque não tava lá. Não conheço ninguém. A novinha. E aí, novinha? Caralho, ela era espinhã, mano. Entendeu? Aí começou tudo de novo, zerou todo mundo, aí eu entrei pra polícia. É, nós tá no Discord, Vitinho. Nós tá testando as paradas aqui. Testando o mod menu aqui no GTA Online do PC. Aqui não tem muito o que fazer, não. É. O que seria isso? Olha os polícia aí, mano. Eu não consigo nem selecionar a arma, mano. Cara. E os animais? Eita porra, você tá movendo um prédio, Scoo? Aham. Eita porra, mano. Cara, você é um. Você é um super saiyajin, mano. Caraca, velho. Nossa, mano, e agora? Você colocou um OVNI na minha cabeça, velho? Meu Deus. Chapéuzão. Que isso, tio. Colocou um chapéu de OVNI na minha cabeça, Joe. Deixa eu ver se eu entrar no carro, o que acontece. Deixa eu ver se eu entrar no carro. Olha aí, que viagem. Nossa, irmão, que viagem, meu parceiro. Tira isso aí, mano. Olha que viagem, mano. Andar nele eu não consigo. Agora é virar um chapéu da... Tá atiração, mano. Eu tenho uma motoca louca lá, Betinho. Eu tenho... É... Um Veloster lá. É quando mais divide Hilux, né? Da Força Tática, nas PTR e tal. Pô, que isso, mano? Sei lá. Eu morri aqui, doido. Ixi, olha lá, colocou um chafa... Ixi, que viagem, mano. Nossa, coloca um hidrante debaixo de mim, mano. Nossa, essa é a trollagem? É... Olha lá, tô pegando fogo agora. Tá, porra. Nossa, mano. Ah, porra, mano. Mano, esse mod menu, ele é brabo, velho. Dá pra zoar demais com o pessoal na sessão. Olha lá, ó. Vixe, caiu chuva de... Eu quero ver. Aqui, chuva de sei lá o que, ó. Uou. Ele tem muita trollagem. Ô, Scoo, quando você fala, dói até a cabeça, mano. Você tá falando muito alto, viado. Ah, tá, calma aí. É só no telefone. Não, não sei. Ô, tem alguma coisa aqui que eu não consigo chegar até você, mano. A nave tá aqui, não tá? Tem nave aí, não. Não, eu não consigo chegar até aí, não, ó. Ah, cara. Agora... Não, vai vendo as outras... E aquele pra andar com os animais lá? Aqui. Coloca aí. Vai dropar. Voltei pra você também. Você tem... Scoo é hacker? O Scoo é esse miserável. Olha, ele tá me dando dinheiro, ó, Vitinho, ó. Quase 200 mil agora.
Tem skin do Bob Esponja. Ah lá, Scu, quando dá dinheiro pra mim, me buga, velho. Olha lá, ó. Já era, bugou. Será? Bugou. Aí começa a dar aquela mensagem da Rockstar. Ah, entendi. Que é muito dinheiro. Ela tá bloqueando o mod menu com esse barato. Para de dar dinheiro aí pra ver se... Para de... Ô, você me colocou chapéu de disco voador de novo? Toma banão, Vitinho. É o PC na banguela, moleque. GTA do PC é assim mesmo. Não, Scu, para de dar dinheiro, mano. Aí fica as minas mensagens. Não sei como é que faz pra parar, não. Ah, tá. Tira esse chapéu miserável daqui, doido. Que merda, velho. Eu não consigo andar, mano. Sai desse local aí que eu não consigo nem chegar até aí. Que merda, mano. Chapéu de disco voador. Tira esse chapéu aí, doido. Vou tentar. Opa, acho que para todos os players eu tenho como. Para todas as armas. O level eu tô no level 1 ainda, sofrência. É. Que canal que você tem, Vitinho? O que acontece aí? Hã? Nada. Nada, mano. Eu tenho que ficar aí perto, mano. Que esse chapéu de disco voador não dá, não. Não, dá pra fazer de longe aqui. Não, mas tira isso aqui, cara. Tá louco. Saiu? Você tem canal lá no... Lá na Cube TV, né, Vitinho? Entra no Discord, mano. Dá pra você postar suas lives lá no... nos vídeos aleatórios lá. O pessoal te conhece, mano. Entendeu? Lá tem mais de 200 pessoas, mano. Aí quando você fizer live, você posta a sua live lá no Discord. Lá na aba de vídeos aleatórios. Tá, fala aí. Fala aí. Fica pertinho. Pera aí. Dá pra jogar uma base aqui. Pode pá, Vitinho. Cola lá no Discord lá. Pode postar suas lives lá, que é muita gente lá. Ah, nossa. Isso é outra coisa. Onde... Quero lembrar onde ele entrou aqui pra eu level. Eu vou mudar. Ô, você tá ouvindo um barulho de polícia aí, mano? Pô, chato pra caralho. Chato demais, mano. Ah, ele veio aqui, ó. Aqui. Recover. Ô, na descrição de qualquer vídeo meu do canal, Vitinho, tem o Discord. Só você clicar lá e entrar. Não tem como tirar esse barulho de polícia, não, mano. Ou vamos trocar de sessão pra desbugar tudo? É, troca essa porra. Eu descobri aqui onde é o level, eu quero jogar pra você. Tá, vamos trocar de sessão, então. Encontrar nova sessão. Será que vai mostrar a opção de entrar? Ixi. Olha lá, mano, ficou logo o disco voador lá, que viagem. Deve ter até um navio. Ah, e com certeza tem como você upar level, mano, eu acho. Não tem. Eu upei o meu. Não, o seu sim, mas e o dos amigos? Tem que ter. Esse foi o primeiro mod que eu testei aqui e funcionou. E eu tenho que fazer logo pra depois ele entrar os arquivos, porque se tiver atualização, eu tomo no... Não, onde, anjo, que eu tenho que dar um coraçãozinho no seu comentário. Ih, mano, apareci com o chapéu ainda, cara. Meu Deus. Tava com uma história, pô. Mas tem vários links lá. Ô, Vitinho, tá escrito lá, pô, Discord, mano. Tá
Como é que vai pro modo história, hein? Talvez visitar de novo. Vou fazer só dinheiro aqui rapidinho. Pra mim. Deixa eu upar aí um cabo de dinheiro pra você, porque você deve ter esse mod. Não pode ficar aqui não. Se tiver atualização, se tiver instalado, eu tô. Aí vou lá pro Roger. Olá, olha lá seu zap lá, não entendi o que você falou lá. Ó, vim pro modo história, mano. Será que tem como eu entrar daqui? Informações. Você já comprou um Eclipse, cara? Hã? Você já comprou um Eclipse? Comprar um Eclipse? É. GTA Online. Juntar-se. Aí quando Juntar-se. abre o GTA, aparece assim, Juntar-se. ó. Você já tá na sessão de convite aí já? Tá entrando. Esperar você entrar que eu vou colocar juntar-se aos amigos. Pra ver se eu já. Galera, o pessoal tá mandando nome. Tá todo mundo te ouvindo, mano. Quem tá te ouvindo é só a lagringa e o filho do bola, mano. Ah, porque estão no Discord? Quem tá no Discord? Dois. Não, pô, ele está no meu canalzinho lá, o meu canal que eu uso para fazer essas zoeiras aqui. Ah, sim. Eu tô em live, pô, lá naquele aqui no canalzinho lá. Vou fazer na live na curva fazendo essa porra. O Scoo tá deitado, com certeza. Não, agora ele fica Não, não. sentado. Agora ele fica sentado. É. Agora ele tem que ficar sentado lá. Olá, você falou do seu comentário na onde lá, meu Jesus? Meu Deus, é fala o um negócio, depois não me responde. Ai, meu Deus. Comentário da onde? Que eu não sei de onde você tá falando. Olá, gringa, ninguém entra mais na minha live lá. Você é sinistro. É, tá ligado, né? A irmã anda onde o irmão tá, né, pai? Então, tá Tem ligado. nada a ver pra ter amigo não, tá amarrado. Tá amarrado, pai. Tá amarrado comigo. Já botei logo o cadeado. É bicho. Aí, muita gente desinstalou até o Discord. Você não tá nem ligado. Depois que eu falei que eu não ia fazer mais live lá. Discord não, pô. O aplicativo da Cube. Marido não deixa. Ai, Jesus. Enviou um convite. Lê enviou um convite de multijogador e eu tô na nuvem. Vamos ver onde eu tô agora. Ixi. Nossa. Vamos ver quem tá na sessão aqui. Pera aí, vamos ver. Ó, aqueles nomes nossos ali no canto da tela tá atrapalhando, velho. Ó. Ah, eu acho maneiro. É maneiro, mas na hora que você quer ver alguma coisa aqui, fica. Não, sobre depois, pô. Não tem nada a ver, não. Aceitar o convite. Eu tenho aqui. Solicitando informação. Ora, dá pra fazer uns glitchzinho aqui, hein, Joe? Pô, dá pra gente jogar online na sessão aqui, mano. Se botar imortal, a gente imortal tá invisível, dá uma zoada pro outro sessão. Oxi, dá pra aloprar. Dá pra fazer aqueles glitch de traje, Só mano. que Porque aqui não rola glitch. lento, porque eu tenho que saber o dia que a Rockstar atualiza. Porque o moderador não pode ficar instalado, não. Não pode fazer em live, não? Não, o mod menu, quando a Rockstar tá. Quando o GTA atualiza, eu não posso ter ele, o mod menu instalado. Senão eu tomo no cu. Ah, é? Tem isso ainda? E aí o cara falou lá no final do vídeo. Daqui a pouco eu vou tirar, porque eu não sei quando, né, pá. É Aí lógico. quando eu comprar o bot. Só dá uma upada na conta e já era, irmão. Por isso que Então, eu quero que deixa você me joga eu ver. alguns level logo, mano. Não vou ficar fazendo isso aqui, não. Ô, Scoo, eu acho que se nós tomar um ban aqui, mano, no online, o roleplay pra nós já era também, viu? Não.
É uma conta só, viado. Como não? Aí tem que comprar outro. Aí tem que comprar outro jogo. R$70, pô, baratinho. Ah, é doido. Não, não. Vamos upar aqui e já era, irmão. Pra que ficar fazendo esses bagulho doido aqui? Pera aí. Sim, nosso online. Foco não é online, né, mano? Nosso foco é roleplay, mano. Deixa eu pegar aqui o bagulho aqui. Aí tipo, quando precisar de alguma coisa, escuta, instala de novo e faz, e pá, e depois desinstala. Não tá indo, não subiu seu level, né? Deixa eu ver. Não, senão já tinha aparecido. Não. Então vou ter que aqui minha player, isso, escolher você. Vou ver o que está fazendo. Ataque, trollar, teleporte de opções, discípulos, nice. Nice são coisas boas, dropar de change. Não tenho o bagulho. Ixi, olha o NPC, de novo, vai me matar. Ah, tá se querendo. Ih, lá vem polícia de novo. Ah não, agora eu vou correr, mano. Corre, Sco. Entra no carro, Joe, entra no carro. Eu não morro, não. Não, mas ela vai vir atrás, vai ficar enchendo o saco, aquele barulho de sirene, miserável. Ô, louco, você me tirou de dentro do carro, mano. Que merda, velho. Poxa, tá dropando em cima de mim, Joe? Aham. Uhum. Acho que não dá pra subir seu level não, mano. Eu acho que também não, viu? Tem que dar, cara, porque tipo assim, meu... Isso é um tipo de... Challenge Run Speed. Ah, mano, a polícia vai me pegar agora, já era. Ixi, mano, o que você fez, Joe? Não sei. Nossa, tem logo uma... Nossa, mano, que viagem, velho. Olha as ideias, mano. Ô, tô com um carro dentro de mim aqui com a NPC. Um carro em cima do outro, mano. Mano, que viagem, velho. Calma aí, que eu vou descobrir. Aí depois você não consegue tirar essa bosta, mano. Ó, aqui não é. Você tem que pôr o mod e você tem que tirar, mano. Olha aí que viagem. É, não dá pra tirar não, não tô de bota não. Olha lá, ó. Olha como é que eu tô aí, ó. Tô vendo. Trollã. Nice, drop money. Caralho, tinha que ter isso aqui. Ô, tira isso aí, mano. Caralho, bagulho escroto, velho. Que bosta, mano. Olha que... Tá transando os dois carros, todo mundo, mano. Suruba, louca. Não sobe level não, cara. Não sobe, mano. Olha que zoado, mano, esse bagulho. Parece um dinossauro, mano. Que bosta, velho. Cara. Ó, mano, você tem que aprender a pôr mod e tirar essa porra, mano. Olha que desgraça, mano. Que bosta, velho. E a mulher tá gritando, porque ela tá dentro do carro aqui, tá desesperada, mano. Olha ela gritando, não para, ó. Tá me dando dor de cabeça isso aqui, mano. Cê é louco. Aí. Vou ficar rodando aqui com o carro. Tipo... Um boi, mano. Tá num... Aqueles bagulho de cowboy, mano. Hey! Oh! Hey! Oh! Oh, mano, você tem que pôr o bagulho e tirar, Joe. Olha lá, ele se prendeu sozinho, olha lá, gente, ó.
Olha que biruta. Tô tomando uma surra aqui. Eu não tô vendo nada, pra mim você tá só algemado. É, sim. Não, esse vídeo eu pego não. Ô, oh, tá tudo em inglês isso daí? É, tudo em inglês. Meu Deus. Que merda, mano. Vou ter que ir lá pro modo história de novo. Dá um beijo. Nada. Ainda sou um homem carro. Tipo Transformers, né, mano? É louco, tem três carros aqui, velho. Três nada, quatro. Agora, olha lá, o Homem de Fogo. Nossa, tô pegando fogo, babai. Ah, eu morri, mas os carros não saem de mim, mano. Entendeu? Dá pra tá subindo o seu level. Aí, agora saiu os carros. Ah, mano, eu acho que level não sobe não, viu, mano? Eu tem acho. Tem mod pra subir. Eu vou mod. Ah, mano, não mexe comigo não, Joe. Mexe comigo não, Joe. Ah, será que me respondeu agora? Fala aí. Tô aí, eu tô aqui, ó. Vou tentar botar um acima do... E ver se vai subir o seu. Vou lá ver, vida. Vou lá ver. Ah, o meu subiu. O seu subiu? Subiu. Aperta o Z. Tá com um ainda, né? Não, tá com um ainda. Vamos lá. Pô, essa aqui, crédito. Menu design, scroll, interlay, to game, não, miscelâneas, tem que dar tudo, alguma coisa que tem dinheiro. Desarmar seu telefone, tirar seu minimapa, ver se vai. Ah não, esse aqui é o meu. Ô louco. É meu. Aqui eu tenho que selecionar lá, playlist. Eu vou aqui em você. Mano, daí tem só pouca opção. Nice que é o bom. Só drop. Se eu fosse você eu dropava, porque eu vou tirar isso aqui. Que isso? Toda as armas de ano. Ah, mas mano. Então dropa aí, mas eu fico bugado, velho. É. Ah, mas de 2 em 2 mil, Jesus, viu? Ah, não, posso... Calma aí. Posso resolver isso. Não, então para. É de 2 em 2 mil, né? É o momento. Eu acho que é tudo, né? 2K, tá bom? 2K e meio agora, tá? Aumenta isso aí, mano. Não dá pra aumentar isso não? Não. Agora baixou, tá 2 mil.
emergency call from Meriwether's. We're expanding. Olha lá, começou a mensagem. Aham. Hã? Aí, para, aí ele, a mensagem para. Vê se você consegue parar de dropar dinheiro aí, pra ver se para. Aí, ó. Não, parou, aí você para. Caramba, o pessoal tava com saudade mesmo do irmão, mano. Alguns odiaram, né? Normal. Tô vendo os comentários lá do. Cadê você? Ah, mano, o que, que você colocou nas minhas pernas aqui, cara? Que viagem, mano. Eu tô vendo já tava. Colocou um violão na minha. Ô, você colocou um violão na minha bunda, mano. Que fita, mano. Desgraça. Eu vou fazer o seguinte, irmão. Eu vou te passar esse mod aí, que eu sou lá. Mole instalar aí o vídeo. Muito fácil, ó. Aí tu. Vai, aí o cara vai te mostrar lá onde. O level rápido. Mas o vídeo é gringo? Não. É. Aí vai, vir quatro arquivos, ele vai te ensinar qual onde o jogo tá instalado. Você vai quatro arquivos copiar lá dentro, acabou? Entendi. Depois você vai lá dentro, tem que achar esses quatro arquivos e dele para. Pra tirar o mod. Eu vou fazer isso já agora. Ah, eu vou instalar então isso aí só pra poder pegar o level, mano. E dinheiro pra você, dá pra, lá dá pra botar de 10 milhões. 5 milhões e milhão. Eu vou pegar esse aqui só pra pegar o level mesmo. Esse aqui é mais egoísta. Joga o Free Fire não, Vitinho. Bom, vou fechar aqui que eu vou pro vale. Vamos lá ver como é que tá o roleplay lá. Vamos lá. Vamos pro roleplay, galerinha, um pouquinho. Pá, nem tem mais ninguém no servidor lá, mano. O servidor parece que tá meio fraquinho, né? Vai ter que botar aquele servidor pra estralar, mano. Ele era brabo demais, viado. Eu ficava esperando, mano. Eu ficava esperando vaga aparecer, mano. Você acredita? Pra mim entrar no servidor? Não sei se é os dias. Vamos lá, galera. Vamos aqui rapidamente aqui. Já entrar no roleplay. Como que tá lá ver a vida policial lá? Como é que tá? Como é que tá? Como é que tá? Oi, Scoo, cadê você? Ixi, mano, Scoo é um borratanga, mano. E aí, Scoo? Scoo tá aí na sala ainda. Nossa, ele já me mandou o mod, mano. Olha lá, ó. O modzinho pra nós upar de level lá. Nós instala, upa de level e fica de boa depois.
Só pra não ficar se matando, pô, no level. Regaça de dinheiro, ele tá com 40 bilhões, eu acho, lá. Ele colocou rapidão lá, já era. É um jeito nós instalar também, depois acabou. Foi isso aí fora. Vamos, 5M, abre, meu amigo. Bichinho demorado, hein? Ô, meu Windows, ele fica avisando que abriu algum bagulho e tal, ele viaja, mano. Ó o 5M aí, ó o 5M. Ó o 5M. Tem 5 pessoas, tadinhos. Eu não vou entrar em PTR não, vou ficar só de boa. 5? 5. Agora tu já tem. Não era assim não, viado. Não era assim não, mano. Tô falando, isso aí tá muito chato, mano. É Ele muito não era chato, assim não. Ixi, ele bombava demais, mano. Eu tô num tal de passas. Eu tô em outro, eu nunca entrei nele. Eu já tô aprovado pra entrar lá. Tal de passas. Passas. Roleplay lá e tal. Mas eu nunca. Eu nunca entrei nele. Esse aqui tá sempre em primeiro lugar. A 28 de 64. Facção, não sei o que, litoral, vale preço. Ah, não, São Paulo não. Não, entra aí no que eu tô aí, depois vê isso aí amanhã, mano. É, eu vou pesquisar qual é o melhor É, rapaz. tem que pesquisar. Isso, 5. Ah, o que que esses caras colocou de música aqui no começo da. É, Fala não. Zé Neto e Cristiano, mano. Viajou os caras, mano. Eita, depressão terrível que esses caras do Nova Era tá. Por isso que o servidor não tá bombando mais. Ah, doida. Deixa eu pegar uma água ali, mano. Ah, pra porra, mano. Pra mim tá tocando um 10. Maneiro. E aí, Alessandra Calda aí, beleza? E aí, filho do Uruguai? Botei. Ó, já tô no servidor já, hein? Peguei. Meu Deus, já apareci fardado, mano. E aí, João Pedro? Ih, você abriu live?
Tira do som ainda assim. Sim, lá, ele tá na nova era também. Nossa, eu sou o único polícia, mano. Lançamento de tosse, aqui vou botar o terror no som fraco. Que bosta, mano. Pode ser que eu tenha que andar pra caralho, galera. Tirar essa farda aqui. Tira a farda, Joe. Tira a farda, Joe. Ver se eu não tô com arma. Pra não dar merda. Tem nada. Vou jogar as armas aqui para um player. Armas para o inventário. Ixi, tô com um monte. Meu Deus. Nossa. Pior. Alô, Tirar essas armas aqui, galera, que eu não posso andar armado quando eu não estou em patrulha. Minha arma é outra. Ela tá lá dentro do meu carro. Ô vida, ele tá no Nova Era, tá bom? Respondendo sua pergunta aqui, que agora que eu voltei pro chat aqui. Tá, então. Lixo. Exclui. E aí, cara, Felipe, beleza, irmão? Olha aquele bobeira, tá fraco. Se alguém conhecer um aí bom, Ô, Scu, animadão, liga pra. você vai ter que pôr o Discord aí pra apertar pra falar comigo, mano. Já tá. Não tá não. Eu tô escutando tudo que você tá falando na sua live aí. É porque a gente está conectado direto no quadro. Então, mas dá pra você pôr pra falar, entendeu? Quando você for falar comigo, você aperta, entendeu? Aqui, ó. O cartão não tá aparecendo no nome. Vem aqui, ó. Lá embaixo, no Discord, ó. No seu configurações de usuário. Você clica. Não, eu vou pôr agora. Vou fazer a mesma coisa com você, ó. Aí você vai aqui, ó. Voz e vídeo. Entendeu? Pressione para falar. Ó, pronto. Aí você põe o botão que você quer e já era. Ó, que nem agora, ó. Agora eu tô falando com você, ó. Aí você tá ouvindo. Aí soltei, ó. Viu? Eu soltei e você não ouve mais. Eu vou soltar. Eu vou falar, ó. Vou tá falando e vou soltar aqui, ó. Seu otário do caralho. Viu? Cortou na hora. Entendeu? Tá me ouvindo aí, Joe? Tá me ouvindo aí, Scu? E aí, escuta, tá me ouvindo aí? E aí, escuta, tá me ouvindo, mano? Nossa, ele é ruim demais, mano.
Será que ele já caiu? Não. Tá na sessão. Tá na cidade agora, né? Agora nós estamos em outra pegada. Peraí, deixa eu pegar minha arma aqui. Assim. Policial tem que andar armado, né, mano? Como que não tá em horário de. Vou equipar ela agora. Tá. Com munição. Certo. Assim. E aí, escuta, tá me ouvindo aí, doido? Parece que não tem ninguém. Cidade fantasma. Vem ali no posto abastecer logo o carro. Diz que eu fico na rua. O Scu, ele é. Ele tá como mecânico. Olha lá, ó. Scu Face 1, mecânico. Ele é muito ruim, ele não me ouve. Será que ele não. Scu é um merda mesmo. Agora que eu vi. E saiu do Discord. Esse animal. Cara burro, mano. Shhh, mano. Oi? Que isso, mano? Tá possuído, mano. Porra, acho que eu tô meio respingado do mod do Scu. Possível, mano. Ué, é muito ruim, mano. Vou ligar pra esse mané. Oxe, mano, você saiu do Discord, loucão? Entra lá, cara. Como é que nós vamos trocar ideia aqui na cidade aqui? Então fala, mano. Você tem que segurar pra falar. Você colocou no botão do mouse? Tá me ouvindo aí? Eu não tô te ouvindo lá, não. Tá me ouvindo aí, Scu? Não, você tá me ouvindo aqui, mas lá você tá me ouvindo? E. Mas você não tá, eu não tô te ouvindo pelo Discord. Nada. Você mudou aquele bagulho que eu coloquei lá? Pressione para falar? Então tira, mano. Tira. Depois você vê isso aí, então. Deixa direto. Fala aí, agora. E aí, tô ouvindo? Tô te ouvindo. E abaixa o meu som aí, que eu tô me ouvindo duas vezes.
Agora sumiu, não tô te ouvindo mais pelo Discord, não. Agora eu tô. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Ah, beleza. Tem que configurar o botão aqui, pô. Então, eu vou te desligar do Zap aqui. Fuad, olha a tristeza de quem tá jogando Free Fire e vendo o roleplay. É top o roleplay, né, mano? É top. Tá me ouvindo aí, Sku? Nossa, lá, mano. Ele é ruim demais, mano. Tá me ouvindo aí, Sku, caralho? Puta que pariu. Eu não tô te ouvindo, não. Arruma isso aí, miserável. É louco, o Skull é muito ruim, mano. Pelo Ô, lá. pai, tá vendo? Agora eu tô, você tá me ouvindo? Tá me ouvindo aí, João? E aí, Skull, tá me Pai. ouvindo? Eu tô te ouvindo, mano. E aí, tá me ouvindo aí? Ô, João, tô te ouvindo. Ô louco, mano, você foi mexer no bagulho só pra tirar o áudio, mano. Você bugou tudo aí, Joe. Tá pegando. Sim, amor, eu vou te ajudar. Eu vou te ajudar. Você vai configurar tudo pra falar no roleplay. Você vai falar pelo mouse e tal, tudo certinho, entendeu? Não vai se mais segurar o N, é tudo pelo mouse agora, com aquele botão muito louco do mouse. Vamos lá ver o que tá pegando pela cidade aí. Policial paisana da Força Tática aí, fazendo um rolezinho aqui pra ver como é que tá. Não posso fazer nada, né? Mas eu posso me defender. Ó o cara, mano. Isso. Eu, hein? Tá me ouvindo aí, mano? Tô. Mas deixa eu definir tudo aqui. Fala aí, Joe. Agora eu vou E aí, na parceiro, configuração de tá novo, vou bem, dar velho? Tranquilo, mano. E a cidade? Tá parada aí, Joe? Tá fraquinha, né? Hoje tá, mano. Tem quase nada na cidade. Pois é, eu já vi essa cidade lotada demais. Hoje eu vejo isso, dá até uma tristeza, mano. Provavelmente Tá me futuramente ouvindo? aumentar, mano. Pode crer, mano. Tá vendo? Vou fazer um peão aqui na cidade, ver o que tá pegando. Alô, alô. Vai lá, É mano. Boa nóis, Joe. sorte aí. Alô. Tô te ouvindo, escuto. Eu tô te ouvindo. Tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Tô de Eu vou boa. tirar Beleza, aqui então. de segurar pra falar aqui. Pera aí, que eu vou tirar essa fita. Tava falando com um doido ali, mano. É fora que os. Não, eu vou ter que segurar aqui pra falar. Ah, mas pode tirar, mano. Se eu não. Né, mano? Eu não... Nós não vai ficar falando muito aqui. É porque se você falar na sua live ou falar na minha, imagina. Tá ligado? Por isso que é bom, assim. Mas agora tá tranquilo, eu acho que não precisa deixar assim não, mano. Mas, pô, você fala pra comprar as paradas aqui na Armandeixa pra trabalhar, mas nunca tem, não tem? Tem Lógico. só picareta, pá, essas merda? Lógico que tem. A gringa sabe. Ô anjo, aonde compra o kit de mecânico pra poder trabalhar? O Sku quer saber onde é o kit do mecânico. Eu não sei, a gringa sabe. A gringa vai falar aqui, Sku. Eu vou te falar onde é. Vou tirar esse negócio de pressionar pra falar aqui, mano. Tá doido. É ruim demais. Dictação de voz. Ah, o meu eu deixei direto. Eu vou ficar pressionando pra falar aqui, não. É pra merda, mano.
Ai, agora eu chonei, amor. Agora vou até procurar alguém aqui para levar em cana. Ai, ai. Também, meu amor, também demais. Oi, Acabou. ela vai falar. Ô anjo, fala onde é que compra o kit do mecânico pro Sku poder trabalhar de mecânico. Onde você tá, Sku? Ah, tô longe, tô com acesso. Longe aonde, parceiro? Olha no mapa aí que você vai ver lá em cima, um barquinho bem na Você frente. consegue mandar sua localização pra mim, mano? Como? É, celular. Ah. Vai vir aqui em telefone. Vai vir aqui em meus contatos. Ah, nós tem que te... Passa seu número de telefone aí. Vai lá em Como? RG. Vai aqui, ó. É... Pedi... É... Vai lá, 24 É 90 03. o... Pera aí, meus contatos, adicionar. 24. Tem traço, seu? É. Ah, fala aí. 90 03. 90, 03. Mas É. tem traço aqui? Os dois primeiros números, traço, e o resto. O 24 traço 90, 03, é isso? É. Valeu, Filipão. Escuro. Ó, anota o meu aí, mano. Pera aí. Caraca, eu não sei nem onde ver mais, mano. Aqui, ó. O meu é 88-5780. Anota aí. É o quê? 88? 88-5780. Beleza. Adicionou? Isso tá adicionado, né? Colocou meu nome aí, pá? É. Tá, agora vamos vir aqui em telefone. Acho que é meu contato. School. Mandar localização. Entendeu? E eu... Oi? Foi. Beleza. E aí, rapaz, Jesus? Você tá bem na onde? Bem lá pra cima no mapa? Bem longe. Bem longe, tipo aonde, mais ou menos? Pô, te mandei a localização, filho. Aqui, achei. Ô, você é louco, você tá longe demais, mano. Meu trabalho tá aqui perto. Eu trabalho não é aí não, Deus. Seu trabalho é mecânico. Você pega qualquer um na rua e arruma o carro. Tá mandando até na porcentagem de disparada eólica aí, ó. Não, eu vou esperar lá a gringa responder aqui. Acho que ela não tá ouvindo, mano. Eu mandei lá no PV pra ela, lá pra ela falar. Olá, você não sabe onde. Você tá me ouvindo aí na live? Ela não tá me ouvindo, não. Não é possível, mano. Perguntei já 30 vezes já, mano. Ela não responde. Aonde compro o kit do mecânico, minha vida? Pra passar pro school aqui que eu não sei. Ela agora ela tá, que ela tá dando risada aqui, mano. Vamos ver. Perto da arena? Caralho. Perto da arena. Ixi, eu nem vou pra aí então, Sku. Perto da arena, mas na onde, anjo?
Eu nem vou pra aí mais, mano. Perto da arena? Onde é que será que é? Vê aí, mano. Olha aí no seu mapa aí. Vê onde tem algum ícone perto da arena. Que deve ser. O mais próximo aqui é esse aqui, agora. Bois, banco. É, ô, Sku, olha lá embaixo, mano, no mapa, garagem do mecânico. Você tem que ir lá, perto da arena. E será que é aqui? Que é isso aqui? É onde tem um caminhãozinho azul, será? Acho que é pra você que aparece, Sku. Não tá aparecendo nada. É, o conserto de antena aparece o tempo todo aí onde você tá indo, Sku. Não é aí que é pra você ficar indo, não, mano. Ah, aqui é bom, imagina. Não, mas quando aparecer uns trampinhos de carro, você faz, entendeu? Mas vem pegar seu kit aqui, doido. Aonde? Mano, lá na arena, mano, na garagem do mecânico, velho. Olha aí, mano, perto da arena. Olha aí no mapa aí. Tem nada ali, né? Mas eu vou indo pra ele. Deixa eu ver, tem. Pronto, velho! Nossa, eu preciso gritar, Você tá mano. onde? Tô aqui, nas quebradas aqui embaixo. Fez lá pro lado dela. Pronto, você tá indo? Aparelho. Garagem do mecânico. Será que é essa daqui? Deixa eu ir lá ver. É, aparece pra você aí no mapa, Sku. Pra mim não aparece não, mano. É pra você aparece, mano. Qual o símbolo que aparece? Garagem do mecânico, tá escrito. Olha aí. Apareceu ou Hã? não? Lá perto da arena? Apareceu Nossa, eu levei uma multa, mas como sou policial militar, apareceu. Sem multas pra você. Obrigado pelo seu serviço. Ai, papai. ou não? É. Aí, eu sou mecânico e não tem como consertar meu carro. Parti. Acho que tem. Você bateu, deu PT nele? Ô, irmão, tem como sim, mano. Você é teimoso demais, mano. Pelo amor de Deus. Desce aqui pra baixo aqui, vem olhando no, nos ícones no mapa aqui, mano. Pelo amor de Ah, eu vou aqui a pé. Um bom carro. Deus. Pode roubar, mano. O único policial da cidade sou eu. Vou fazer o quê? E eu não posso prender ninguém, eu tô sozinho, mano. Eu não posso fazer nada sozinho. Falou que vou te dar um tapa na cara. Agora só apareceu um carro agora. Você já fez algumas antenas aí já? Não, Não fez nenhuma? Nenhuma? não, não, Por que que você não fez se você já tava lá? fazer com o quê? Dedo? Pra ver se aparece a garagem do mecânico. Você tá falando que não tá aparecendo? Mas né, você vai escrever ali, ó. Qual é que é essa parada aqui? Meio do nada. Tá ruim? Vem do Hilux do nada? Opa! Os caras não respondem. Fala, eu perguntei hoje, eles falaram que isso é outra parada, mano. Dependendo de quanto eu compro. 220? E tá quanto uma? Ixi, é pra fazer treta, mano. Aquilo ali é roubado. Não, não é roubada não. O bagulho é esse, vende com documento. É pra fazer clonagem de cartão, essas paradas, mano. Eu quero uma pra andar de boa, mano. Eu quero um carro grande, quatro portas e tal. Que bosta isso aqui.
Ah, nem sei, isso aqui não é pra mim, mano. Não é isso aqui não, Visco. Esses cara tá vendendo quanto essa Hilux aí, mano? 220kg, 220 kg. Vou lá na concessionária ver quanto é que tá uma Hilux dessa. É um mecânico que não nem conserta o próprio carro, é uma bosta mesmo. Tá bugadaço aqui, mano. Olha só pra ligar mais de novo. Tô procurando aqui, ó, do lado. A lagringa falou pra você fazer uma antena, mano, pra ver se aparece a garagem então. Não dá, tentei. Já tentou fazer? Loja de materiais, não é isso não? Loja de materiais, tá perto da arena? Não. Parece que é um símbolo de marinho, né? Ô louco, tem hora que dá umas lagadas aqui, mano. Garagem Samu. Garagem do mecânico. Deixa eu ver. Não. Porra, nada a ver. Não é lá no. Achou a garagem do mecânico? Achei, mas não tem nada a ver lá com onde é aluguel. Então, vai aí então, pronto, mano. Ah, não sei como. Tô até vendo quem buscar aqui. Mas você não tem carro nenhum, não tem carro aí não? Não passou nenhum carro até agora Manda a aqui, cara. localização pra mim que eu vou te buscar. Fez antena sem kit. É, ele achou aqui agora, vida. Ah, mandou a localização. Vamos ver se miserável tá. Olha, mano, no meio da avenida, lá do nada. Não passou nenhum carro pra roubar aqui na sua cara. Vai, rouba aí que eu já te levo logo em cana, te prendo. Você não pode. Não pode, você vai ver se eu não vou te algemar aí quando eu chegar aí. Que mano de armada que tá acontecendo? Você vai ver. Esse aqui é muito parado mesmo, filho. Eu vou caçar outro, cara. Muito estranho. O pessoal fica mais jogando pelo Discord do que aqui na sessão. Ele não era assim não. Mano, há 2 semanas atrás ele era mó monstro. Eu fiquei 1 semana sem jogar. Sei lá o que aconteceu. Ô, mano, por que tá travando? Pra mim tá. Isso aqui é lag do. Esse lag aqui não é nem da minha placa nem nada. Isso aqui é lag do próprio servidor. Pesado. Eu vou achar uma aqui que dá pra utilizar na verde. Esse aqui tá morrendo. Ah, mano, eu sou um merda, mano. Eu Porra do carro também. sou um merda, mano. Eu fui olhar pro chat aqui. Ah, vai pra Só bosta, tem eu de mano. mecânico, filho. De tua terra. Mecânico de merda você é. Tomar no meio do cu, mano. Chama o líder da facção aí, mano. E o Uber? Ah, mano. Delegado? Chama o Uber aí. Chama o Uber. Ah, eu sou um bosta mesmo, mano. Que bosta, velho. Eu fui olhar pro chat na hora que eu olhei. Que eu olhei pra frente já era. Tava no poste já. Tá que pariu, mano. E aqui não tá passando ninguém. Avenida deserta. Vou chamar um Uber. Ah, mano, que bosta, velho.
Ô, oh, mano. E aí, Fátio, viadão? Opa, você tá em live, viu, gay? Olha lá, já ficou com o cu na mão já. Tá em live, hein? Tem um monte de gente assistindo, hein? Presta atenção que você fala aí. Tá em duas lives. Duas lives, é. Necessário, insira uma mensagem. Salva eu. Vou mandar aqui, salva eu. E aí, amanhã não vai gravar aquela parada lá? Bora, depois eu vou entrar lá. Tô fazendo casa. Tá fazendo o quê? Não, tô falando amanhã pra nós gravar o da bolsa. Não, relaxa. Tô fazendo comida aqui. Você chegou a fazer ela de novo pra ver se tá. Pá? Eu fiz, mas tipo, com o mesmo traje, tá ligado? Com o mesmo traje que eu tinha lá, matando o pássaro. Eu não testei, tipo, congelar a máscara e tentar com outro traje. Tá, mas você pegou a bolsa com congelamento de máscara, né? É, tipo, congelei, achei ela. Eu deixei ela salva lá e depois eu matei o pássaro e tal. Não, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou fazer a mesma coisa, irmão. Eu tenho que trazer esse vídeo aí, mano. Ah, tô bem perto de uma garagem, estourei. Vou fazer a mesma coisa, ô Scar. Quando tu for fazer, antes no direto, antes no online, tu deixa aquele paraquedas E aí, do parceiro? pânico. Boa noite aí, irmão. Caraca, veio me ajudar, mas tá certo. Dá uma atropeladinha, mas tá tudo certo. Me leva na garagem ali, parceiro. Bora, mano. Ô, Scu. Eu vou sair aqui do chat, depois nós trocamos uma ideia, pode. Firmeza, Bora. ó. É nóis, pô. Ó, só vamos pegar mais um que tá aqui na estrada, tá ligado? Queria não ficar lá esperando. É, ele é meu parceiro, pega ele aí. Pode pegar ele aí. Ah, Eu beleza. tava indo resgatar ele, cara. Aí tô meio sonolento, mano. Tô 2 dias sem dormir, irmão. Aí bati logo no poste ali, velho. Trabalhando demais, mano. Acontece. É, mano. E aí, Scu, nós tá indo te resgatar aí. Ô, Uber, você vai ficar na rua, irmão. Sua gasolina tá como? É, tô percebendo. Mano, vai no posto rápido, cara. Nós vai ficar tudo na rua, nós três. Cadê você, irmão? Aí, mano, entra no carro, caralho. Opa. Puta, ficou sem gasolina. Ficou sem gasolina, mano? Fala. Fa... Ainda dá, ainda dá, ainda Olha o posto ali. Não, vai no posto. Nem leva nós, vai no posto. Salve, salve, salve. Caralho, esse Uber aqui é o mais frajuto que tem também, mano. Chegou com o carro sem gasolina, mano. Desgraçado. Descedão, Hã? mano. Aí, irmão, faltou pouco, hein, pra nós ficar os três na rua, hein? Ia ter que ligar outro Uber. Rapaziada. E aí, João? Oi, João. Bem-vindo aí. Achei que nem ia dar pra abastecer. Olha o moleque, trabalha direitinho, hein? Deu atenção, hein? Caralho, tô com o olho roxo, mano, que eu bati lá, mano. Olha, mano. Vem cá, por que eu vou nas lojas e não tem roupa? Faz L lógico que você tem, eu vou te levar lá, mano. Que skin que você tá aí, mano? Você merece umas porradas, na moral, mano. Chega aí, mano. Chega aí. Chega aí. E aí, eu vou ficar. Ô, filha da puta! Caralho, mano. Qual foi, Joe? Qual foi, Joe? isso não foi. Vai, João. Eu tô com colete aqui, loucão. Não, chega aí, Scu. Na moral, mano. Você tá me tirando já, mano. Chega aí. Chega aí, chega aí, chega aí, chega aí, cuzão. Chega aí, chega aí, chega aí. Chega aí. Chega aí, parceiro. Chega aí, vagabundo. Não, na moral, na moral. Tá na moral, na moral, na moral. Na moral. Otário! Ô, caralho, força tática aqui, otário. Vai, vou levar você ali pra trás. Vou dar logo uma pá de murro. Vai. Vai, João. Vai levar uma na porra do bagulho? Oh, pede pra sair, João. Pede pra sair, na moral. Vai, Scu.
Vai, João. Vai ficar algemado aí, pau no cu. Vai fazer a corrida. Ai, caralho. Desgraçado. Tem alguma garagem específica aí ou é só a mais próxima mesmo? A mais próxima, parceiro? Próxima, parceiro. Caralho, vai, Scu. Eu tô sem farda, mas tá ligado, mano. A autoridade aqui é máxima, otário. Ih, caralho, você falou. Você falou no, no quando você for. O que que aconteceu aí? Meu carro. É o carro. É o carro dele. Aê. E aí, parceiro, e essa corrida nós dois aí fica quanto, irmão? Deixa aqui então, né? Fala aí, sai daí que eu vou te pagar, chega aí. Vou fazer a do meu parceiro aí que tá chegando agora, aí tá meio duro. Beleza, beleza. Valeu. Pode estressar não, filho, por isso. Caralho, como é que... Aqui. Aê, valeu, velho. Valeu, parceiro. Obrigado, hein, mano. Parabéns aí pelo trabalho aí. Tamo junto. Valeu, irmão. Caralho, saquei logo uma arma pro cara, mano. As ideias. Ih, não consigo chamar o carro. Valeu. E esse carro aqui? Vamos, Scu. Vambora, vambora, vambora. Aí, já tô no meu aqui, ó. Então, vamos entrar no seu aí. Que não... O outro tava quebrado também. Ó o Golf. Olha lá, lá, ele tem um Golf igual o seu. Marca lá. Não, você tem que marcar, mano. Marca a sua garagem lá que você ia lá do mecânico, mano. O moleque cobrou baratinho, mano. R$500, mano. Tá bom demais. Veio lá do centro aqui pro sertãozinho. Fazer dois, corre. Você escuta a música então, tá? Não, não, não escuto, né, irmão? Se eu escutar na live no YouTube, dá direitos autorais, né, velho? Ah, não, você tirou, né? A Cube não dá nada, né, mano? Duplicou. Duplicação massiva. Aí, você já percebeu que esse carro aí é elétrico? Já. Carro de... carro de mulher, mano. Manda zóia. Ah, o outro veio de... sei qual carro que ele tava aí. Ah, não, era um Veloster. Uhum. Tem que ver e deixei pra trás bonito. Tá aqui nessa pista mesmo. Ainda bem isso aí. Olha lá. Eu tô com uma beirada lá, mano. Dá pra me comprar um carrinho mais ou menos, mas eu tô esperando aparecer um carrinho bom. Eu vou juntar, quero pegar uma carrinha. Olha lá, cobra. Olá, você acredita que teve um mecânico que cobrou 8 mil do Scoop no primeiro dia que ele chegou no servidor? O cara enfiou a faca, mano. Miserável. Tranquilo. É R$1.000, mano, trampinho de carro pra arrumar, mano. Dependendo da nave, aí cobra um pouquinho mais, né? Depende da situação. Ó, mano, meu GTA tá rodando liso, velho, ó. Não lagou nenhuma vez. Eu no piloto. Olá, só porque eu falei. Nossa, é o demônio, mano. Olha. Ah, é verdade, Scu. Foi mesmo, passa perto da favela, acontece isso. Foi bem na hora que eu falei, passou perto da favela, aconteceu isso. Eu reparei, tô lá. Passar devagar não dá não. Nossa, agora perto da DP já dá umas lagadas. Nossa, só porque eu falei, mano, que isso, Joe. Nossa, o Golf é bonito demais, hein, mano. Tá rico. Aí, Scu, entra aí e pega seu kit, Joe.
Já era, perdeu o carro, otário. Tem que entrar aqui, mano. A bolinha aí, ó. Acho que é aqui que você pega o kit aqui, ó. Comprar veículo, alugar de veículo, guardar veículo, vender veículo. Não, ali, ó, a chavinha ali verde, ó, no mapa. Olha ali, ó. Você tem que entrar aí em cima, não é não? Não é aqui em cima, não? Ali, ó, pegar kit de reparo, lá embaixo, ó. Lá embaixo, lá embaixo. Lá embaixo, lá embaixo. Vai lá pegar, que eu pego o carro. Vai lá pegar seu kit, John. Vê por onde entra aí, se acha por aqui, sei lá. Aqui, ó. Achei. Cola. Onde você tá? Aqui, irmão, ó. Ah, tá. Entra lá, pega lá seu kit lá. Aí, cara, agora é o mecânico verdadeiro. Olha lá, gringa desesperada. Volta na porta. Ai, caralho. Inventário cheio. O que isso quer dizer? Inventário cheio? Ah, mano, você tem que fazer musculação pro seu inventário aumentar, velho. Puta que pariu. Como assim cheio de cores, ô filho? Olha aí o que que tem aí. Vai lá no celularzinho, dá uma olhada lá. O maluco tá falando pra arrumar uma live que tá cheio de cores. Não dá pra ver nada. Tô pegando a placa de captura, mano. Inventário. Tem churrasco, 14 churrascos. Um. Passa alguma coisa pra mim aí pra você pegar seu kit. Depois você pega, mano. Água. Mano, falar em água e em comida. Nossa, mano. Por isso que eu tô vendo uma dor. Tô uma dor na barriga, velho. Fala que é pra ele comprar um monte. Nem. Pera aí, ô filho. Opa, ganhei meus 12 mil. Por isso que eu tô com a dor na barriga, cara. Tô com fome, Joe. É louco. Ver que tá pegando aqui. É meio sinistro de ficar, mano. Tá à noite assim, meio perigoso. Eu tô com a dor nas costas, mano. É doido, mano. Olha como é que eu tô andando. Tá mesmo, filho. É doido, mano. Estranho, não sei o que é isso não. Vou tentar ver o que é. Vou até fechar a live aqui. Eu não desço essa porta. Calma. Calma, dá uma esticada aqui, peraí, galera. Tô com uma dor nas costas aqui, peraí. Ai, ai. Peraí, deixa eu levantar agora. Agora sim. Ufa, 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 ufa. Aê. Ai, deixa eu dar um pulinho aqui. Ai, caramba. Passou essa dor nas costas, viu? Tá doido. De boa. Como é que tá a cidade aí? Ih! Temos um policial na cidade, mais um. Terceiro sargento da Força Tática. Pedro tá aí.
Meu Deus. Ai, ai. Um Gol DL, esse é louco, alguém quer uma BF400? E aí, Sco, o que que tá pegando aí, mano? Você fechou a live aqui? Você saiu do servidor? Não. O que aconteceu, filho? Deu que tá dando BO na live. Ah. Vou fechar a live. Deixa eu ver aqui. A cara do Sco, Jesus. Usar kit de reparo, acho que dá pra me comprar também isso aqui. Será que dá pra comprar isso aqui? Ixi, eu comprei kit de reparo. Ih, caramba. Dá pra pedir um veículo aqui? Não. Eu pronto, está aqui. E aí, você comprou o kit de reparo? Não, tem espaço não. Tem quatro espaços. Então vamos lá na praia lá. Vamos lá na praia lá. Vou te levar lá pra você aumentar seu inventário. Pera aí, deixa eu achar aqui onde é. Ô, é Uber agora pra você ir atrás? Vai aumentar seu inventário agora. Gliteiro nunca perde essência. Você viu? Comprei o kit de reparo sem ser mecânico. Olha, o carrinho anda bem, hein, mano. 200 por hora. Meu Deus. Esse número que fica aí em cima é o que eu giro que você tem? Na cabeça? É. Não, pô, é a ID. Oh, pra mim tá lagando um pouco, mano. Não tava assim, tava de boa, mano. Pra mim tá demais agora. Pra você também? Pra É, você. eu tô dirigindo, tá? Não, eu me conforto quando você fala isso aí, porque seu PC é 3 vezes mais potente e tá lagando também. É, mas aquele de quando tá no carro, como é que é? Chega aí, mano. Vamos aumentar seu glute aí pra poder colocar mais umas paradas aí. E ó, um player aí. Tem um player aqui, ó. Vem aí, como é. Faz força aí. Faz barra. Ai, ai. Ó, já tô fazendo aqui já, mano. Isso é pra quê? Deixa eu dar uma alongada aqui, peraí. Ai. Isso é pra quê? Tem que ir pra você aumentar seu inventário, irmão. Eu tô dando. Dá uma alongada primeiro aí, ó. Ah, XP, parabéns, força, você alcançou um novo leve. Continua. Dá uma alongada aí. Dá uma alongada, mano. Senão vai distender o músculo, doido. Como é que faz isso? Dá uma alongada. Pera aí. Agora, hein? Ó, as costas. Ai, caramba. As costas tava como, hein, moleque? Estilo de luta. Como é que faz? Como é que faz pra alongar? Animação. Deixa,
Falou tudo. Ai. Dá uma descansada aqui. Pera aí. Que eu cansei rápido, mano. Puta que pariu. Isso aí cansa, cara. Deu uma tontura aqui. Pera aí, mano. Tá de boa agora. Vou levantar. Pera aí. Tá suave agora. Passou já. Ui, mano. Deu tontura de novo. Puta que pariu, mano. Agora sim. Vamos fazer uma barra. Vamos fazer barra. Vai, Scoo. Agora, hein? Um. Dois e. Dois. Vai, Scoo. Três. Vai, viado. Quatro. Aí, garoto. Vai, malhando o glúteo. Malha o glúteo, viado. Aê, baitola. Isso aí. A gente tem leve aqui também, né? Isso aí, moleque. Hein? A gente tem leve aqui também, não. Hã? Agora vamos fazer uma meditação aqui, peraí. Yoga. Concentre-se, respire. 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 Inspira. Solta. Agora vai, respira. Yoga, Scoo. Dá uma relaxada, cuzão. Respira. Calma. Aê, garoto. Boa. Isso aqui é... Ele fechou, vida. Tá doido. Pera aí. Aí, agora sim, tranquilo. Agora já estou bem meditado. Boa, garoto. Para de viadagem agora. Parou. Então toma. Toma, papai. Toma, Scoo. Olha lá. Só toma. Aí, Scoo. Fecha o boga pra nós aí, pai. E moleque. Para aí. Chegou gente aí, parou. Chegou gente. Fica de boa. Fica de boa, Cunão. Age como se nada tivesse acontecendo. Quem é esse maluco aí? Ramelão, já chegou ramelando. E aí, já aumentou a força aí, Scoo? Ô, Scoo, você tá dormindo aí, mano. Cê é louco, Scoo é ruim demais pra jogar, mano. Puta que pariu, mano. Fechou, ele falou que a live dele tava bugada e tal. Choradeira terrível. Vou lá na concessionária ver quanto é que tá um Hilux que os caras tava vendendo. Ver se vale a pena. Na placa de captura de deu pau na placa?
Não, pô, não é na placa não, na live do outro, na porra, não sei o que é não. Tá lá com carreta, né, assim. Você já aumentou? Você tem que aumentar até 12, mano. Senão não vai caber nada no inventário, mano. Você nem fez nada, mano. 12? Já passou disso. Você é mó morto. Era pra você ter ficado lá mó cota, mano. Doze. Fica aí, irmão. Vai, aumenta isso aí, mano. Você vai ver os levels lá embaixo. Tá, tô vendo. Diminuindo. Vai aumentar, vai mostrar aí quanto que vai aumentar. Sim, mais 5 de experiência, de esforço. Aí nível, aí você vai ver o nível de experiência aí. O Isco nem viu, dei logo uma bulinada nele, ele nem viu. Vamos ver quanto é que tá a Hilux aqui. O cara tava vendendo uma por 220k. Olha, mano, como é que tá o server? É louco, John. 220k, viu? Fechar esse carro aqui, não se sabe, né? Tem uma bicicleta aqui. É isso? 220 mil? 220 mil os caras querendo uma Hilux. Vou ver quanto é que ela tá aqui na concessionária. Dependendo de quanto ela tiver, eu dou um lance pros caras lá. Vamos ver. Brasileiros, brasileiras, mano. Caraca, você pagou 195 mil num Golf, mano? Exato. Não, foi tudo não. Caraca, cadê essa Hilux? Pelo amor de Deus. Esse Veloster aí eu ganhei. Eu nem paguei nada nele. Ganhei do parceiro. Ganhei um Veloster e 200 mil. Melhor seu golzinho. Meu golzinho eu dei pra lá gringa. Já tá como? Monstro. Ela tem um golzinho. Quando ela chegou na cidade, eu dei o golzinho pra ela. Ela comprou um Golf depois, baratinho na mão dos caras também. Não, mas agora não tem mais ninguém pra jogar essa porra. Oh, mano, qual foi, mano? Não tô achando. Será que a Hilux tá em outra. Em outra categoria, mano? Eu tô achando que a Hilux tá em outra categoria. Ai, caramba. Internacionais. Não. Aqui também não. Entendi, será que a Hilux é roubada? Ou eu tô viajando na maiona? Roubada como? Não, não tem como ser roubada não. Tem como não. Eu que tô viajando na maiona, peraí. X35 aqui, pô, é a trial, eu acho que é essa daqui, ó. Sente. Oxi! Os caras tá vendendo a Hilux mais cara do que a. Ah, esses caras tá de brincadeira só porque ela tá tunada, mano. Essa ideia desses caras, mano. É a Blazer Trial, mano. Essa ideia desses caras, mano.
Não, não vou comprar nada. Comprar nada, eu vou ligar lá no OLX de novo, ver se os caras... Olha lá, ó. Quanto quilo a porta-mala da F-150? 220, tô vendendo uma. Por quanto você tá vendendo? 150. Vem pra praça que eu compro. Carro. Vou mandar uma oferta aqui pros caras, vamos ver. OLX. Carro. 4 portas. Para venda. Vamos ver. Ih, não foi? Um LX. Vamos pro Silverado. Meu Deus do céu, quebrei o vidro do meu próprio carro. Boa viagem. Vamos lá pra praça, ver se os caras têm alguma treta lá. Tá na onde, Scu? Saiu. Hã? Saiu. Saiu? Uhum. Ixi. Por quê? Isso aí tá chato pra caralho. É, agora tá meio fraquinho mesmo. Meio? Porra, tão forte. Fraquinho. Amanhã eu vou trocar ideia com os caras aí pra ver o que, que dá pra nós fazer pra melhorar isso aqui. Vou guardar meus bagulho que eu vou finalizar também por aqui. Guardar. Não. Puta, tem que pôr a arma lá dentro. Meu Deus. Espera aí. E... sei lá, mano. Eu achei armas... fraco de carro, eu achei fraco só. A única coisa diferente que tem é a favela. Favela todo servidor tem, mano. Não, tem de diferente. Tem servidor que deve ter mais coisa. Tem vários, tem várias paradas, vários servidores, vários bagulho diferente, mano. Ali na porta de captura aqui, não tem possível mudar. Ajeitar a resolução. Guardar isso aqui. Sossegado. Agora sim. Armas no porta-mala guardado. Já era. Pode guardar o bebê. Eu vou lá, eu vou me desligar lá da DP. Que eu fico sossegado. Quando eu entrar, eu já tô na no local certo. Pera aí, eu vou reiniciar aqui. É, eu já vou sair também, Sco. Vou dormir, mano. Amanhã é outro dia. Amanhã o canal vai começar milhares. Me desguardar, eu vou me desgarrar daqui, ó. Vestiário da PM. Então, beleza, galera. Tô vou ficando por aqui, beleza? Valeu aí quem tá assistindo, as três pessoas aí, tá bom? Boa noite a todos, fiquem com Deus, tá certo? Valeu demais aí. Obrigado, hein? Deus abençoe, boa noite.